Gente, hoje nós temos uma alegria muito grande de receber uma pessoa. E eu quero que vocês recebam com muita alegria, uma salva de palmas, a nossa rainha da música sertaneja, Roberta Miranda! Meninão! Maravilha estar aqui com você. Obrigada. São tantas coisas, só nós sabemos o que envolve um sentimento. O nosso amor está magoado, mas eu tento dar vida à minha vida que entreguei em suas mãos. Nossos momentos, as nossas brigas, nosso louco juramento e esse medo de perder você que eu amo me faz tão frio e indiferente a situação. Vou confessar, renunciei você de tanto louco amor. Mesmo morrendo, sufoquei a minha dor no quarto escuro do meu ego, sem resposta. Não acredito que conheci você a caso do destino. Foi Deus quem trouxe e te pôs no meu caminho pra me mostrar que não sou nada sem você. Oh, botão apaixonado! Ei, Goiânia danada! Eu gosto, um povo bonito, hein? São tantas coisas, temos até plateia contra e a favor. Apostadores da nossa grande dor. Metade amigo que aplaude nos devora. Somente o amor de corpo e alma pra vencer essa batalha. Seguimos juntos pra quebrar esta muralha e receber das mãos divinas o troféu do amor. Vou confessar, renunciei você de tanto louco amor. Mesmo morrendo, sufoquei a minha dor no quarto escuro do meu ego, sem resposta. Não acredito que conheci você acaso do destino. Foi Deus quem trouxe e te pôs no meu caminho pra me mostrar que eu não sou nada sem você. Vou confessar, renunciei você de tanto louco amor. Mesmo morrendo, sufoquei a minha dor no quarto escuro do meu ego, sem resposta. Não acredito, conheci você acaso do destino. Foi Deus quem trouxe e te pôs no meu caminho pra me mostrar que não sou nada sem você. A nossa rainha Roberta Miranda. Que carinho, que delícia estar aqui com você. Tenho certeza que esse DVD já nasceu sucesso, né? E você merece todo o sucesso do mundo. E eu fico muito agradecida pelo convite. Obrigada. Eu que agradeço você ter você. Que é uma delícia, né? Bom se ouvir. Eu que agradeço você pelo carinho, a honra de estar aqui fazendo parte desse projeto maravilhoso. Obrigada, diretor. Obrigada a vocês, tá? Fiquem com Deus. Deus proteja todos. Uma salva de palmas. Sucesso! Roberta Miranda. Vamos lá! Obrigada!